Boa noite! Boa noite! Uma rosa linda! Obrigada. Uma bolsa bela! Obrigada! Vejo que você já está aí há bastante tempo! É verdade! Mas como você sabe disso? Afinal de contas, eu estou aqui todos os dias! Todas as horas! Todos os meses! Anos! Séculos! Afinal de contas, aqui é o meu lugar. Sério? Sério? Que mal lhe pergunto. Como é mesmo o seu nome? Meu nome é Marta. Marta! Bonito nome. Marta. Se eu pudesse, me aplaudaria. Aplaudiria você. Ou seja, você... Está indo para onde? Ah, meu Deus de folga. Eu estou indo para o baile da Anitta. Baile da Anitta? Ai, mesmo. Já sei. Desenrola, bate e joga de ladinho. Ah, é isso. Como não haveria de conhecer, Marta? Afinal de contas, eu estou em todos os bailes. Eu estou em todas as programações de baile de cima. Sério? E pelo visto que eu estou vendo, você está esperando este ônibus aqui. Nossa, mas como é que você sabe? 666. Olha, Marta, todo mundo que passa por aqui, eles pegam este mesmo ônibus. E eu estou sempre aqui para lhe oferecer flores. É mesmo? E todos que passam por aqui, é muito bem tratado. Afinal de contas, eu fiz até um banquinho para que eles pudessem sentar, porque esse ônibus costuma demorar. Sempre vem, mas demora. Ah, poxa, mas não demora, não fala isso não, meus amigos estão esperando. Já estou atrasado para chegar lá. Eles há de te aguardar. Venha, sente-se. Não, obrigada. Fique à vontade. Estou bem, espere só para chegar, não vai demorar tanto assim não. Obrigada. Fique à vontade, Marta, sente-se. Ora, Marta, sente-se. Eu insisto, essa cadeira tão confortável. Mas aí tá escrito, não toque. Ora, você tá presa a isso aqui? Afinal de contas, isso deve ter sido as crianças que colocaram aqui. Afinal de contas, eles fazem isso todos os dias. Se eu fosse você, me tentaria. Tá bom, vou sentar rapidinho pra você. Fique à vontade.
é só algo que você está imaginando, é porque você está há muito tempo em pé, Marta, e você precisa descansar. Afinal de contas, você vai chegar lá no Vale da Mina? Não tem cadeira, não. Ah, isso é verdade. Você vai ficar o tempo todo em pé. Afinal de contas, eu preparei essa cadeira para os demais ficarem. Olha como eu sou uma pessoa gentil. Está confortável? Daqui em diante, você será uma nova pessoa. Sério? Sério? Todos que passam por aqui, Marta. Ora, ora, ora. Já estamos aqui há bastante tempo, Marta. Verdade. Conversei, sei o seu nome, sei para onde você vai, sei das coisas que você gosta, mas nem sequer você perguntou o meu nome. Verdade, afinal de contas, qual é o seu nome? Ora, ora, ora! Marta! Você quer mesmo saber o meu nome? Quero, qual é o seu nome? Acredito que assim como muitos que se encontram neste jardim, gostaria de saber o meu nome. Vocês querem saber o meu nome? Ei! Vocês querem saber o meu nome? Eu quero ouvir. Vocês querem saber o meu nome? Vai, fala logo. Qual é o seu nome? Teve uma pessoa que falou sim. Afinal de contas, o meu nome, Marta, é desobediência. Cale-se! Afinal de contas, você decidiu tentar aí. Mas eu não sabia. Eu fui enganada. Não me diga isso. Não me diga isso. Afinal de contas, eu ouvi toda a sua conversa. Como pode se deixar se enganar e dizer que está enganada? Ora, ora. A partir de hoje, tenho algo bom para você. Tem? Tudo que tenho está aqui. Tudo que você, a partir de hoje, vai precisar está aqui. Mas o que é isso? A sua vida se resumiu um pouquinho menos de meio metro dentro desta mala. Mas é pequena, mas tem tudo que você, a partir de hoje, vai precisar. O que, que tem aí dentro? Ora, ora. Veja. Eu gostaria de lhe apresentar algo que você precisa muito. Ai, deve ser muito bom, né? Tem muitos seguidores, muitos posts.
ser famosa. Ai, eu quero, Marta, eu quero tanto Marta, isso. Marta, Marta, se você me seguir, você terá fama, muita fama. Marta, você estará em todas as redes sociais. Ser aplaudida por todos. Marta, você será conhecida mundialmente. Marta, joga pra lua que é sucesso. E você me diz disso, Marta? Ai, eu quero muito. Eu quero muito ser famosa. Vai ser muito bom, vai ser muito legal. Então, vou te fazer um convite. Me diga, você não irá se arrepender. Você não irá se arrepender, Marta. Ai, todos cobiçarão você. Todos estarão sob pés. Porque todos aqui, com certeza, gostariam de ser famosa como eu. Então, venha, Marta. Venha, Marta. Você se arrependerá. Marta! Venha, Marta. Que foi? Me deixa, eu quero ser famosa. Sente. Como pode você se contentar com tão pouco? Mas eu quero ser famosa. Bastou eu apresentar a fama e você já quer segui-la? Você é pessoa de sucesso, Marta. Tenho algo mais para você esta noite. Afinal de contas, quero lhe apresentar algo de sucesso. Que não basta somente ser famosa. Tem que ter... Eu sou o dinheiro. Ai, como eu preciso de dinheiro. Ah, dinheiro é muito bom. Nunca é demais. A cobiça nos dá talento. A ambição nos fez um pobre. Marta, eu vou te dar muito dinheiro. Ai, eu quero. Você vai se tornar rica. Ter os melhores perfumes. Ai, eu quero muito. Não haverá pessoa deste mundo, Marta, se você não possa se tornar com tanta riqueza. Ai, eu quero todos aqui que querem. Todos que querem. Ai, eu quero muito ter dinheiro. Eu não aguento mais trabalhar e não ver dinheiro. Isso, Marta. Isso. É só o que eu vou te dar agora nesse mundo. Ai, eu quero. Agora, desse mundo. Ai, eu quero. Vamos, Marta. Para, me deixa. Sim. Eu quero ter dinheiro, preciso. Ora, Marta. Se coloque sentada. Se contenta com tão pouco. Bastou ser famosa, ter dinheiro. Já é tudo. Mas eu preciso, eu quero. Afinal de contas, eu tenho mais pra você. Mais? Ora. Ser famosa e ter dinheiro, pode tudo, afinal de contas. O dinheiro é a máquina que move o mundo. O dinheiro é muito bom, né? Eu posso ter tudo. Tudo. Mas vou te dar algo mais. O quê? Olá, Marta. Oi. Você me conhece? Não, quem é você? Eu vou me apresentar. Você já tem a fama, já tem dinheiro. Agora eu vou me apresentar para você ter liberdade. Eu sou o vice. Aquele escritor muito, que depois eu não consegue fazer. Você vai ter liberdade, Marta. Vai tomar um uísque. Ai. Todos que matam por você. Marta, você vai ser livre. Pegar uma coisa.
entra. E ninguém pode te impedir. Ai, eu tô precisando mesmo de nós, de verdade, Marcos. Não aguento mais essa vida aprisionada com o Léo. Vou te dar uma viagem ao desconhecido. Ai, eu quero. Ai. Vem você sair do lugar. Eu posso seguir. Eu quero. Vem, Marta. Por favor. Olha, Marta! Para! Me deixa! Para de fazer isso! Eu quero ir! Está ficando ambiciosa. Ora, ora, Marta! Bastou ter um pouco de fama, um pouquinho a mais de dinheiro, já se lançou nas drogas. Mas eu estou precisando. Sei disso? Ora, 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 eu sei disso. Afinal de contas, você é uma menina feliz. Quantos aqui gostaria de aplaudir a Marta? Ora, é só ora. Alguns momentos de prazer, só. Tenho algo mais a te oferecer nesta noite. Não basta ter dinheiro, ser famosa, viver nas drogas. Você precisa um pouquinho mais. Eu vou te apresentar esta noite. Olá! Oi! Olá. Oi! Boa noite. Boa noite. Quem é você? Deixe eu me apresentar não somente para você, mas para que todos possam saber quem eu sou. Apesar que eu conheço alguns meus tios que estão aqui nesta noite, principalmente você. Muitos aqui me conhecem e gostam de ter a liberdade que eu posso oferecer. Marta! Eu sou o pecado. Eu sou aquele que posso te dar a liberdade para você fazer o que quiser da sua vida. Muito além do vício, do dinheiro e da fama. Você poderá desfrutar de tudo aquilo que eu, o pecado, posso te oferecer. Ah, mas fique tranquila. O adultério, a fornicação, a prostituição, são apenas detalhes. Tudo isso eu englobo num só pacote, Marta. Você poderá se deleitar de tudo aquilo que eu posso te oferecer. Você terá, Marta, aos seus pés todo homem e até mesmo mulheres que eu posso te oferecer, Marta. Mas não se preocupe, assim como todos falaram de você, por ser famosa, é um pecado, te ofereço a liberdade de falar de quem você quiser e o que você quiser, seja dissensão, fofoca, é um pecado, englobo tudo em um só pacote. E você, Marta, vai poder se deleitar do cálice amargo do pecado. Até a última gota. Mas desse jeito eu vou pro inferno. Ah, Marta! Mas o inferno, ele é apenas um detalhe. Veja só, Deus ele não criou o inferno para vocês, foram criados para nós, os demônios. Só que muitos se voluntariam para estarem conosco no inferno. Mas não se preocupe, Marta. O inferno, ele não é tão ruim assim. Eu mesmo estava ontem nadando no lago de fogo e enxofre. Marta, fique tranquila, porque você é livre para pecar. O seu Deus, ele mesmo disse que tudo que é lícito, então você pode pecar à vontade. Ah, é verdade, eu não assino. Ah, uma vez ou outra, sim, não tem nada demais, não, né? Mas tirar fome não é toda hora, né? Todo dia. Eu não estou aprisionada a isso, é muito bom, né? Relaxar, né? Ter um momento de
de alegria. Nosso caro Senhor, a desobediência, ele escreveu uma frase: que nada é errado se te faz feliz. Então, Marta, você vai poder pecar, pecar e pecar à vontade. Basta seguirmos por esta larga e longa estrada que o pecado pode te fornecer. Venha, Marta. Tchau, Marta. Ora, ora, vejo aqui que mais um acabou de pegar o ônibus 666. Algumas rosas distribuídas. Quero lhe dizer que eu estou marcando a sua senha. Você pode ser o próximo a sentar. Afinal de contas, eu botei essa cadeira aqui para ti. Afinal de contas, a desobediência é tão boa, Adriana. Ora, quantos daqui, esta noite, olhar nesta bonita praça, com este lindo jardim, e se viu na pessoa de Marta a sua imagem? Ora, ora, desobediência, eu não faço o que a Marta faz. Eu não bebo, eu não me drogo, eu não saio para ir para o baile. Quero dizer para você, bastou ser desobediente, meu nome é desobediência. Me chamou, eu sou o menor. A desobediência está chata. Eu sou a desobediência. Bastou me chamar. Bastou desobedecer. Bastou ir aonde não puder ir. Eu estou lá. Veja um pouquinho mais da Levanta, Marta, levanta, levanta.
Calma, Marta. Nem tudo tá perdido, Marta. Eu não aguento mais me libertar. É difícil. Jesus está de braços abertos para você, Marta. Nós vamos orar por você. E você vai ser livre de todas essas coisas. Oh, Jesus. Pai amado, Pai querido. Oh, Deus, nessa noite, Senhor, eu quero te pedir, Senhor, que os teus anjos acampam, Senhor, ao redor desse lugar. Deus, que os teus anjos, Senhor, oh, Deus, rodeiem esse lugar, Senhor, e que as trevas não tenham acesso nesse lugar. Deus, aqui está a tua filha, Senhor. A tua palavra diz, Senhor, que aquele que vem a ti, de maneira nenhuma, o Senhor lançaria fora. Oh, Deus, ela está aqui com o coração quebrantado, arrependida. Deus, vem trazer perdão, Senhor, em nome de Jesus. Oh, Deus, todos os demônios, Senhor, que prende vidas nessa noite, vão sair em nome de Jesus. Deus querido, nós repreendemos no teu nome, Senhor, a fama, Senhor. Oh, Deus, que vem trazendo ilusão aos olhos, que prende ela numa vida de ilusão, Senhor. Traz libertação, meu Deus, em nome de Jesus. Deus, nós repreendemos, Senhor, o dinheiro, Senhor. Oh, Deus, aleluia, que traz ganância, Senhor. Que escraviza as pessoas, Senhor. Que faz com que as pessoas, Senhor, venham praticar coisas, Senhor, sem limite nenhum. Deus, em nome de Jesus, repreendemos, Senhor, todo vício, em nome de Jesus. Repreendemos o vício no álcool, nas drogas. Repreendemos o vício, Senhor, na pornografia. Oh, sejam livres, em nome de Jesus. Repreendemos agora, Senhor, todo pecado, Senhor, que destrói vidas. Prostituição, fornicação, adultério, nós damos um basta nessa noite. Todo demônio que aprisiona a sua vida, sai agora em nome de Jesus, seja livre. Nós repreendemos a desobediência. Oh, Senhor, é o que destrói as vidas, Senhor, é a porta de entrada, Senhor, para o inferno agir. Oh, Deus, em nome de Jesus, santifica, Senhor, nessa noite. Você que está aqui, você acha que veio aqui porque você recebeu um convite? Não, o Senhor marcou um encontro contigo nessa noite. Fique de pé no seu lugar, não se conforma com a vida que você está levando. Ah, eu sou crente há muito tempo. Faz uma análise da sua vida. Tudo na sua vida está de acordo com o Senhor? Hoje o Pai está de braços abertos para te receber. Hoje o Pai quer renovar a aliança contigo. Hoje é dia de libertação. Hoje é dia de salvação. Hoje é dia de se revestir de poder. O Espírito Santo de Deus está aqui. Oh, e Ele quer fazer uma aliança contigo. Aleluia. Dá liberdade para o Espírito Santo. Não esconde esse pecadinho que você acha que Deus não está vendo. O Senhor tem mais para você. O Senhor tem vida abundante. O Senhor tem vida eterna. O Senhor tem uma vida plena. Ah, o céu. Ah, o céu é um lugar maravilhoso. O Senhor quer que você vá para lá, mas desse jeito não vai. Com essa brecha não vai. Com a mentira você não vai. Com o pecado você não vai. Mas hoje o Senhor está te dando uma oportunidade. Não desperdice essa oportunidade. Amanhã pode ser tarde demais. Eis que cedo venho, diz o Senhor. Oh, você está aqui agora. Daqui a um minuto Ele pode voltar, você vai com Ele. Aleluia. O Senhor é um Deus de oportunidades. Aleluia.